personagem é uma mulher que ela foi perdendo a autoestima de um jeito. A carência levou ela a isso, será? Se carência, não sei se porque gostava, era fascinada pela pessoa, pelo cara. Muito diferente de você na vida real, né, Júlia? Você tem um dos casamentos mais duradouros, mais bem-sucedidos da televisão brasileira com o gato, com o perdão, com todo respeito. Você nunca ficou com vontade de dar um catiripapo no Alexandre? Nem quando você via ele lá beijando a Cláudia Raia, enquanto isso você, pobrezinha, tendo que aguentar o Lima Duarte? Mas o Lima é maravilhoso, cara. Tem teraço. Está sempre assim, sempre pronto, sempre com, sabe?